Como que de repente o mundo à parte chegou nesses países? Cara, foi muito legal. A gente sempre teve um objetivo de internacionalizar o mundo à parte. A gente sempre teve um sonho, tipo, cara, imagina que legal seria a nossa empresa estar fora do país, né? Quando veio a pandemia, naquele ano, dentro do nosso planejamento, a gente estava no planejamento de lançar o mundo à parte fora, tá? De tentar ver qual seria a aceitação. E veio a pandemia, e veio toda aquela loucura de planejamento, o que fazer, vai falir tudo, vai fechar tudo, qual que é o caminho. E a gente, primeiro e segundo mês, a gente concentrou muito dentro do nosso negócio. Não, não foi nem, acho que primeiro e segundo semana, ficou muito dentro do nosso negócio. Reunião, decisão, reunião, olhava como que estava, panorama, decisão. Só que a gente estava conseguindo deixar o nosso time muito tranquilo. Nosso time estava orientado, bem orientado. Às vezes a gente via que a orientação de ontem já mudou completamente, orientava de novo. E a gente viu que o mercado em si estava muito desesperado. Assim, a gente conversava com os colegas, estava muita gente preocupada. E aí a gente decidiu abrir tudo que a gente fosse dar como serviço mão na parte, a gente decidiu abrir como para o mercado veterinário. Tá? Então, isso foi um ponto bem legal. A gente abriu e, cara, diversas pessoas, diversas áreas diferentes vieram conversar com a gente, com as pessoas que davam consultoria com a gente. A gente abriu tudo para conseguir pensar no vamos ajudar o mercado. Nesse meio tempo, eu tinha visto um evento do Alexandre Schmedek, do Ortopedia 360, que ele fez um evento beneficente de ortopedia. Aí vou chegar lá, aonde ele internacionalizou, né? Eu vi esse evento de ortopedia. E, cara, quando eu vi, eu chamei ele e falei, cara, quero patrocinar. E eu achei demais esse projeto. Posso copiar na área da físio? Ele falou, cara, toda ideia que vai ajudar alguém é bem-vindo. Claro, não vou nada me importar. Faz. E a gente decidiu lançar o Congresso Sul-Americano. E aí a gente lançou o Congresso, com o objetivo do Congresso ser beneficente. E fizemos toda a estruturação do Congresso. O Sidney até palestrando esse evento com a gente. Sim, eu lembro. Toda a estruturação dele. Só que, cara, a gente teve 800 inscritos. Teve 800 inscritos, a gente conseguiu doar naquele ano, se não me engano, foi 80 mil, alguma coisa do tipo. Foi bastante, assim, de doação. Tava um sucesso o Congresso.